O oceano sussurra segredos que ninguém ouve. Nas noites sem lua, quando as ondas se acalmam como se prendessem a respiração, algo se move lá embaixo. Não é o vento, nem o eco de um navio distante. É um chamado, fraco e insistente, que desce das profundezas como uma sombra se estendendo sobre a areia. Os pescadores antigos falavam disso em lendas, mas hoje, com nossos sonares e câmeras, ainda fingimos que é só imaginação. E se eu disser que há algo que resiste, algo que engole as imagens, apaga os registros e ri em silêncio da nossa curiosidade? Imagine o início dessa jornada. A superfície do mar é um espelho quebrado, refletindo o céu em fragmentos de azul e prata. O sol poente pinta as ondas com tons de fogo, e o ar carrega o salgado da vida. Barcos balançam preguiçosamente, suas luzes piscando como olhos curiosos. Aqui o mundo parece familiar. Peixes saltam, gaivotas gritam e o horizonte se curva em uma promessa de infinito. Mas pare um momento. Olhe para baixo. Sob essa beleza efêmera, o oceano não é um amigo. É um guardião. Ele esconde camadas que nenhum mapa traça, abismos que devoram a luz como um lobo faminto. Desça um pouco mais. Deixe a superfície para trás. A luz do dia penetra ainda, mas agora em feixes finos, como dedos dourados tateando o escuro. A água muda de tom, de um azul vivo para um verde profundo, onde algas dançam como véus esfarrapados. Aqui, a pressão começa a apertar, sutil no início, como um abraço que se torna sufocante. O som das ondas acima some, substituído por um murmúrio constante. O coração do mar batendo devagar. Bolhas sobem preguiçosas de corais escondidos, e cardumes de peixes prateados cortam a água em setas velozes. É bonito, sim, um jardim subaquático onde a vida pulsa em ritmos invisíveis. Mas sinta o contraste. Esses peixes não fogem do perigo, eles o incorporam. Um predador surge de repente, mandíbulas abertas como uma armadilha pronta, e o cardume se dissolve em pânico silencioso. Mais fundo agora. A luz enfraquece, tornando-se um crepúsculo eterno. O azul dá lugar ao cinza e as sombras se alongam como tentáculos. A pressão aumenta, esmagando o ar nos pulmões imaginários, tornando cada movimento um esforço. Aqui, o silêncio é rei. Nenhum grito de gaivota, nenhum rugido de maré, apenas o eco distante de um mundo acima, filtrado e distorcido. Corais se erguem como castelos em ruínas, cobertos de musgo que brilha fracamente em bioluminescência, pontos de luz fria que piscam como estrelas caídas. É hipnotizante, uma dança de glows no vazio, onde criaturas estranhas emergem, polvos que mudam de cor como fantasmas, enguias que se contorcem em fendas rochosas. Elas observam, sempre observam, mas há algo mais. Um ruído, fraco, quase imperceptível. Não é o clique de um camarão, nem o zumbido de um motor distante. É um pulso baixo, ritmado, como um coração enterrado sob camadas de sedimento. Exploradores já o captaram em gravações antigas, mas as fitas se danificam inexplicavelmente. Imagens tremem, somares falham. Eles chamam de anomalia técnica, mas e se for intencional? Imagine um submersível descendo devagar, suas luzes cortando a penumbra. O piloto, isolado em sua bolha de metal, sente o frio se infiltrar. A tela pisca, profundidade de 200 metros. Tudo normal, até que o pulso retorna mais próximo. O sonar mostra um vulto, uma forma alongada, não catalogada. Tente registrar. A câmera falha, estática, e o silêncio volta mais pesado. O oceano não entrega seus tesouros facilmente. À medida que a descida continua, a beleza se torce em ameaça. Aquelas luzes bioluminescentes, elas podem atrair presas para emboscadas. O silêncio? Ele esconde o estalo de mandíbulas se abrindo no escuro. Humanos chegam aqui com aparelhos reluzentes, lâmpadas potentes, mas somos intrusos.
Nossos ruídos, o ronco de propulsores, o bip de sensores, ecoam como invasões. Navios acima derramam poluição invisível, plásticos que descem como neve tóxica, alterando o equilíbrio frágil. Desaparecimentos acontecem, submarinos perdidos, mergulhadores que nunca voltam. Relatos sussurrados em portos. Eles viram algo, algo que não registra. Sinta a tensão crescer. A cada metro o mar se fecha ao nosso redor. A luz agora é um sussurro, filtrada por partículas dançantes que obscurecem a visão. A pressão esmaga, tornando o corpo um peso morto. Criaturas adaptadas florescem aqui, peixes com olhos como faróis, abissais que nadam em eterna noite. Mas entre eles há lacunas, zonas vazias onde o sonar ecoa sem retorno, espaços que devoram sinais. É como se o oceano soubesse que estamos olhando e respondesse com um véu. Pense no explorador solitário. Seu batimento acelera no peito, o ar reciclado cheira a metal úmido. Ele desce mais, atraído pelo pulso. A tela mostra contornos borrados. Uma massa escura, imóvel, mas viva. Tente filmar. O visor embaça, o pulso acelera, sincronizando com o dele. Pânico? Não ainda. Curiosidade. Mas o mar não perdoa os curiosos. Ondas de frio sobem e o vulto se move. Devagar. Deliberado, não ataca, observa, sugere e some nas sombras deixando apenas o eco. Aqui, na borda do conhecido, o mistério se insinua. O oceano guarda portas que não abrimos por acaso, portas para o que resiste, o que apaga nossas tentativas de capturar. Desça mais se ousar, mas lembre, nem tudo quer ser visto, e o que não quer pode te encontrar primeiro. A descida prossegue, inexorável como o peso da água sobre os ombros. Agora, o crepúsculo subaquático se dissolve em um azul negro, onde a luz da superfície é apenas uma memória distante, um brilho fraco que mal roça as bordas das rochas. Imagine o submersível avançando, seu casco rangendo sob a pressão que aperta como dedos invisíveis, esmagando o espaço ao redor. A cada metro, o mundo se contrai. O silêncio não é mais vazio. Ele pulsa, carregado de ausências que sussurram promessas de revelação. Aqui, a 500 metros, o oceano revela sua primeira face verdadeira. Um labirinto de penhascos afiados, cobertos por uma teia de hidroides que se agitam como fios de aranha ao vento inexistente. A beleza persiste teimosa como um último suspiro de luz. Bioluminescência irrompe em explosões suaves. Lanternas flutuantes de medusas que descem em véus translúcidos, tecendo padrões etéreos no escuro. Elas brilham em tons de azul gélido e verde fantasmagórico, iluminando silhuetas passageiras, peixes abissais com barbas que tremulam como chamas submersas, atraídos pela dança luminosa. É um espetáculo hipnótico, um teatro de sombras onde cada ponto de luz parece convidar o olhar a se perder. Mas pare, sinta o contraste afiar-se. Essas luzes não são presentes, são iscas. Atrás de cada brilho, mandíbulas esperam, pacientes no negrume. Uma medusa flutua perto demais do casco, seu corpo pulsando como um coração exposto. Toque-a com a mente e imagine o veneno que corre por suas veias filiformes, paralisando presas em um abraço mortal. O pulso retorna, mais insistente agora, ecoando através da estrutura de metal como um tambor enterrado. O explorador, confinado em sua cápsula, ajusta os controles com mãos firmes, mas o suor perla em sua testa apesar do frio que infiltra as juntas. Seus instrumentos bipam fracamente, medindo uma profundidade que esmaga sonhos. O sonar varre o vazio, captando ecos irregulares, contornos que se formam e desfazem como fumaça na água. Não é uma corrente, nem um cardume disperso. É algo maior, uma presença que se alonga nas fendas das rochas, imóvel até ser notada. Tente registrar. A câmera gira. Luzes artificiais cortam a escuridão como lâminas. Por um instante, uma forma surge.
escura, segmentada, com apêndices que se curvam como ganchos enferrujados. Ela não ataca, apenas paira, olhos, se é que tem olhos, fixos na intrusão luminosa. Mais fundo. A pressão agora é um rugido surdo, comprimindo o ar até que cada respiração soe como um esforço hercúleo. O azul-negro vira preto absoluto, um vazio que engole tudo, exceto os feixes do submersível, que dançam sobre sedimentos finos, como poeira de ossos antigos. Aqui, o silêncio é absoluto, quebrado apenas pelo zumbido interno dos motores, um ruído humano que parece gritante, profanador. O oceano responde com indiferença cruel. Correntes frias que roçam o casco como dedos gelados, testando fraquezas. Criaturas emergem das sombras, lulas gigantes com tentáculos que se estendem como cordas vivas, mudando de textura para se fundir ao escuro. Elas nadam em círculos lentos, bioluminescência piscando em padrões que poderiam ser linguagem ou armadilhas. Beleza e ameaça entrelaçadas, o brilho atrai, o abraço sufoca. O mistério se aprofunda com o mergulho. Relatos de mergulhadores perdidos ecoam em memórias coletivas, não acidentes, mas sumiços deliberados. Um submersível, anos atrás, desceu a essa zona e captou o pulso em áudio puro. A gravação mostrou ondas sonoras que não obedeciam a leis conhecidas, vibrando em frequências que distorciam o metal. Ao rebobinar, o som se alterou, como se o oceano o reescrevesse. Imagens? Borrosas, salpicadas de artefatos que pareciam formas intencionais, olhos multiplicados, bocas sugeridas no ruído. Os cientistas culparam falhas técnicas, mas o piloto, resgatado com os olhos vidrados, murmurou sobre uma coisa que olha de volta. Não uma criatura catalogada, mas algo que resiste à captura, que apaga traços digitais como um fantasma limpando pegadas. Sinta a presença humana se tornar mais frágil. Acima, navios prosseguem suas rotas, derramando ecos de sonar que reverberam até aqui, perturbando o equilíbrio. Plásticos descendem em espirais lentas, como confetes de uma festa esquecida, enredando tentáculos e sufocando respirações. Somos os intrusos, com nossas luzes que ferem o escuro, nossos sons que rompem o silêncio sagrado. O explorador sente isso agora. O pulso sincroniza com o bip de seu coração monitorado, um diálogo não solicitado. Ele desce mais, atraído por uma caverna que se abre na encosta. Uma boca escancarada na rocha. Bordas irregulares como dentes serrilhados. O sonar indica vazio dentro, mas o pulso emana dali, ritmado, convidativo. Luzes do submersível penetram a entrada, revelando paredes cobertas de incrustações que brilham fracamente como veias pulsantes. Entre. O vulto reaparece, maior agora, uma silhueta que preenche o quadro da visão. Não é peixe, nem cefalópode conhecido. Seus contornos ondulam, sugerindo massa e fluidez ao mesmo tempo, como óleo vivo se espalhando. Tente filmar novamente. A tela treme. Pixels se dissolvem em estática que forma padrões. Círculos concêntricos como ondas de um impacto invisível. O pulso acelera, um trovejar baixo que vibra nos ossos. O explorador recua o controle, mas a corrente o puxa adiante, gentil e inexorável. Beleza no terror. A caverna interna reluz com cristais bioluminescentes, um palácio de gelo negro onde formas dançam nas paredes. Mas o vulto se move, circundando, seus apêndices roçando o casco com um som que não é arranhado, mas sussurro. O oceano observa de volta, não com raiva, mas com uma paciência antiga, como um predador que espera o erro. Desaparecimentos se multiplicam nessas profundezas. Equipamentos que falham sem causa, sinais que se perdem em loops eternos. O que resiste não é capturado. Ele escolhe o que revelar.
O submersível paira na borda da caverna, luzes piscando em vão. O pulso diminui, recuando para o coração da escuridão. Silêncio retorna, mais denso, carregado de perguntas não feitas. Desça ainda mais. O mar ri baixinho, em bolhas que sobem invisíveis. Aqui, a ameaça não grita. Ela espera, paciente, pelo próximo intruso que ouse perturbar o véu. A descida não para. Ela devora, camada por camada, como uma maré que arrasta o tempo para o esquecimento. Agora, o submersível penetra mais fundo, deixando a caverna para trás como uma ferida cicatrizada na encosta rochosa. A profundidade marca 800 metros, um número que ecoa nos painéis como um veredicto final. O preto absoluto envolve tudo, um manto sem costuras, onde as luzes do veículo se tornam faróis isolados, cortando o vazio em fatias finas e tremulantes. Sinta o peso agora, não como pressão distante, mas como uma mão invisível, apertando o peito, comprimindo o ar, até que cada inspiração pareça um roubo ao silêncio. O casco geme baixinho, um lamento metálico que se perde no nada, enquanto correntes frias roçam a estrutura como sussurros de alerta. Aqui, o oceano se revela em sua essência mais crua, um reino de ausências, onde o que existe é definido pelo que falta. Nenhum raio de sol penetra, nenhum eco de ondas quebra a monotonia. Apenas o zumbido interno, o pulsar dos motores e aquele som, o pulso, que retorna como um velho conhecido, agora mais próximo, mais íntimo. Ele vibra através da água, um ritmo baixo e irregular que parece sincronizar com o fluxo de sangue nas veias do explorador. Imagine-o. Confinado em sua esfera de aço, o homem ajusta os controles com dedos que tremem levemente, o suor misturando-se ao orvalho de condensação nas paredes. Seus olhos fixam a tela, onde o sonar pinta fantasmas, linhas curvas que se entrelaçam como raízes de uma árvore submersa, sugerindo uma rede viva, extensa, que se espalha pelo leito marinho. A beleza surge inesperada, um contraste que fere como uma lâmina afiada. De repente, o vazio se acende em pontos isolados. Bioluminescência profunda, não em explosões, mas em veias sutis que correm pelas rochas como sangue luminoso. Criaturas emergem delas, anfípodes translúcidos que flutuam como plumas ao vento, seus corpos emitindo um brilho azulado que ilumina mandíbulas delicadas, prontas para o bote. É um balé no escuro, onde cada movimento parece coreografado pela eternidade. Um espetáculo de luzes frias que convida o olhar a se aproximar. Mas sinta a ameaça se entrelaçar. Esses brilhos não iluminam, eles enganam. Atrás de uma pluma dançante, uma sombra maior se move, um predador abissal, com olhos que captam o mínimo de luz, transformando-a em visão predatória. Ele nada devagar, corpo achatado como uma sombra viva, e o brilho reflete em suas escamas, tornando-o um espelho distorcido do terror. O pulso intensifica, um tamborilar que ressoa nos ossos, sugerindo não uma criatura única, mas algo coletivo, uma sinfonia subterrânea que o oceano compõe em segredo. O explorador direciona o sonar para a origem, e a tela responde com formas que desafiam a lógica. Massas alongadas que se fundem e separam como um enxame inteligente ou talvez uma entidade única que se fragmenta para confundir. Tente capturar. As câmeras ativam, feixes de luz varrendo o negrume, revelando por frações de segundo contornos borrados, apêndices que se curvam como garras, uma membrana que pulsa em ritmos hipnóticos. Mas então, o inevitável. A imagem treme, pixels se dissolvem em ruído, como se o próprio mar interferisse, apagando o registro com um sopro invisível. Estática enche a tela, padrões que se formam e desfazem, círculos concêntricos, como ondas de repulsa, ecoando o pulso em visual silencioso. Mais fundo ainda. A profundidade ultrapassa os 1000 metros, um abismo que esmaga não só o metal, mas a sanidade.
O silêncio é um véu espesso, quebrado apenas pelo eco distante de ruídos humanos de cima, sonares de navios que perfuram a água como agulhas, perturbando o equilíbrio ancestral. Esses ecos chegam distorcidos como vozes de fantasmas, lembrando que o mundo da superfície invade, mesmo aqui. Plásticos e detritos descem em espirais lentas, fragmentos de uma civilização imprudente que se acumulam no leito como cicatrizes, envenenando o que tocam. O explorador sente a fragilidade de sua presença, seu submersível, com suas luzes artificiais que ferem o escuro natural, seus sensores que gritam perguntas ao vazio. Ele é um ponto de luz em um mar de trevas, atraente e vulnerável como uma vela em uma caverna de predadores. O mistério se adensa, tornando-se palpável. O pulso guia agora, puxando o veículo para uma planície sedimentar, um deserto subaquático onde o chão é uma tapeçaria de cinzas antigas, restos de vidas extintas, ossos fossilizados que se erguem em espigões irregulares. Aqui o vulto se materializa novamente, não como sombra, mas como uma presença que ocupa espaço, uma forma colossal que se contorce devagar, seus contornos sugerindo camadas de carne e vazio entrelaçados. Não é catalogável, não obedece a formas conhecidas, parece se adaptar, esticando-se para preencher fendas, contraindo-se para se esconder. Observa. Seus olhos, se existirem, refletem as luzes do submersível em pontos frios, fixos, como se avaliassem a intrusão. Tente registrar mais uma vez. O microfone capta o pulso em áudio cru, mas ao reproduzir, o som se altera. Frequências que sobem e descem em padrões não naturais, como uma linguagem sussurrada em código, distorcendo os alto-falantes até que o ruído vire um rugido baixo, ameaçador. Sinta a tensão se enrolar como uma corda ao redor do peito. O explorador hesita, os controles imóveis por um instante, enquanto o pulso sincroniza com o bip de seu monitor vital, um diálogo forçado entre homem e mar. Correntes frias aumentam, roçando o casco com insistência, testando selos, sugerindo fraqueza. Beleza e morte dançam juntas. Ao redor da planície, fontes hidrotermais borbulham em chimeneias negras, expelindo nuvens de minerais que brilham como joias vulcânicas, atraindo criaturas extremas, vermes tubulares que se estendem como flores carnívoras, sugando o calor do inferno submerso. É um oásis no vazio, vida florescendo onde nada deveria, mas o pulso emana dali também, misturando-se ao vapor, como se o próprio coração do planeta respondesse ao chamado. Desaparecimentos ganham contorno nessa profundidade. Relatos velhos falam de submersíveis que mergulham e nunca emergem. Seus últimos sinais, um eco do pulso, como se o mar os adotasse. Um mergulhador em traje isolado relatou uma vez uma parede de olhos no abismo, mas sua câmera retornou vazia. Frames em branco, como se apagados por uma mão invisível. O que resiste não é pego. Ele escolhe o vislumbre, o tease que alimenta a curiosidade humana, mas pune a ousadia. O explorador avança, atraído contra a vontade, o submersível deslizando sobre a planície em direção a uma fenda maior, uma garganta na terra, bordas lisas como se moldadas por algo vivo. O pulso troveja dali, um convite sombrio, e as luzes revelam paredes internas cravejadas de cristais que piscam em resposta, como sentinelas despertas. Pare na borda. O vulto paira abaixo, sua forma se expandindo para encher a visão. Apêndices se estendendo como tentáculos de sombra, roçando a água em ondas suaves. Não ataca. Sugere. A câmera falha mais uma vez. A tela se enchendo de estática que forma silhuetas, múltiplas, vigilantes, como um coro no escuro. O pulso diminui, recuando para o núcleo da fenda, deixando o ar carregado de dúvida. O oceano não revela, ele provoca. Um guardião que sabe que nossa luz é fraca, nossa curiosidade fatal. Desça mais.
A escuridão ri em vibrações que ecoam nos ossos, prometendo segredos que devoram quem os busca. A descida se arrasta agora como uma corrente inexorável, puxando o submersível para o interior da fenda, onde o preto absoluto se torna um labirinto de sombras que se dobram sobre si mesmas. Profundidade de 1.200 metros. Um marco que o painel registra em dígitos frios, como se contasse os batimentos de um coração agonizante. O casco range mais alto, um gemido metálico que ecoa no vazio, enquanto a pressão esmaga o mundo exterior, transformando a água em uma muralha viva que se fecha ao redor. Sinta isso. O ar dentro da cápsula fica denso, carregado de umidade que se condensa em gotas geladas nas paredes, escorrendo como lágrimas de um prisioneiro. O explorador, imóvel em seu assento, respira devagar, os olhos colados à tela onde o sonar traça linhas irregulares, contornos que sugerem paredes se estreitando, um túnel natural esculpido por forças antigas, ou talvez por algo que molda a rocha com paciência infinita. O pulso retorna, não como eco distante, mas como um rugido surdo que vibra através do metal, infiltrando-se nos ossos como um veneno lento. Ele pulsa em ondas irregulares, acelerando e desacelerando, como se respondesse à presença humana com uma curiosidade própria, maligna. Imagine o interior dessa fenda, um corredor de escuridão pura, onde as luzes do submersível lançam feixes trêmulos que ricocheteiam em superfícies irregulares, revelando incrustações que brilham fracamente, cristais luminescentes embutidos na pedra, pulsando em sincronia com o som, como veias de um organismo colossal adormecido. Beleza irrompe no terror. Esses cristais emitem um brilho etéreo, tons de azul profundo e violeta que dançam nas paredes como auroras presas no subsolo, iluminando partículas flutuantes que giram em redemoinhos suaves. É um espetáculo hipnótico, um véu de luz, que convida o olhar a se aprofundar, a esquecer o perigo. Mas o contraste corta como uma lâmina afiada. Atrás desse brilho, o escuro espera, paciente, com mandíbulas invisíveis. Uma corrente fria surge de repente, roçando o casco como dedos ossudos, testando a resistência, empurrando o veículo para o centro do túnel. Criaturas emergem das fendas laterais. Isópodes gigantes, corpos blindados que se arrastam pelas rochas em legiões silenciosas, seus olhos compostos captando o mínimo de luz para caçar no breu. Eles não atacam abertamente, circulam, atraídos pelo zumbido dos motores, como abutres ao redor de uma carcaça fresca. O pulso os agita, fazendo seus corpos se contorcerem em ritmos coletivos, uma dança primitiva que sugere obediência a algo maior, algo que comanda das profundezas. O explorador sente a fragilidade se instalar, um peso que não vem só da profundidade, mas da solidão absoluta. Acima, o mundo humano prossegue alheio. Navios cortam a superfície com roncos distantes que filtram até aqui como fantasmas, seus sonares enviando pulsos que colidem com o do abismo, criando interferências que distorcem os instrumentos. Detritos humanos descem em cascata lenta, redes rasgadas, fragmentos de plástico que flutuam como espectros, enredando as criaturas e sufocando o equilíbrio frágil. Somos ecos invasores, nossas luzes ferindo o escuro sagrado, nossos sons profanando o silêncio. O homem ajusta os controles, o coração acelerando em uníssono com o pulso, uma conexão não desejada que o atrai para a frente, apesar do instinto que grita para subir. Mais fundo, a fenda se alarga de repente, abrindo-se em uma câmara vasta, um vazio que o sonar mal consegue mapear. Ecos que se perdem em loops infinitos, como se o espaço se dobrasse sobre si mesmo. Aqui, a 1.400 metros, o oceano se torna um espelho invertido do inferno. O chão é um tapete de lodo negro,
salpicado de ossos petrificados que se erguem como lápides esquecidas, restos de eras onde a vida lutou e perdeu. O pulso emana do centro, um coração exposto batendo em câmaras subterrâneas, vibrando a água em ondas que fazem o submersível tremer. Tente registrar. As câmeras focam, luzes artificiais varrendo o lodo, captando por um instante uma forma colossal. Não um vulto alongado, mas uma rede de apêndices que se entrelaçam como raízes vivas, pulsando com bioluminescência interna que ilumina veias grossas, sugerindo um organismo que se espalha pela câmara inteira, fundido à rocha. Beleza e ameaça se fundem em um abraço mortal. Os apêndices brilham em padrões rítmicos, como sinapses acendendo em um cérebro submerso, atraindo presas com promessas de calor no frio eterno. Uma nuvem de plâncton luminoso se aglomera ao redor, criando um halo etéreo que faz a câmara parecer um santuário iluminado. Mas sinta o perigo se insinuar. Esses tentáculos não capturam. Eles testam, roçando o casco com toques leves que enviam vibrações através do metal, como se avaliassem a carne dentro. O explorador recua o joystick, mas a corrente o empurra adiante, gentil e implacável, enquanto o pulso acelera, um chamado que ecoa nos monitores como um riso abafado. O mistério se revela em fragmentos, resistindo à captura como um sonho que escapa ao amanhecer. Gravações antigas de expedições semelhantes mostram o mesmo. Imagens que se dissolvem em estática, áudios que se reescrevem em loops hipnóticos, padrões que sugerem faces no ruído, múltiplas, vigilantes, como um exército de olhos no escuro. Um submersível perdido aqui, décadas atrás, transmitiu por último um sinal que se fundiu ao pulso, tornando-se parte dele, como se o mar o absorvesse, reescrevesse sua essência. Os resgatadores encontraram apenas o eco, um batimento que persistia nos receptores, zombando da busca. Não é falha técnica, é recusa. O oceano escolhe o que permite ver, apagando o resto com um véu de interferência que cheira a intenção. Sinta a presença crescer, uma observação que pesa como o lodo no fundo. O vulto, ou a rede, se move devagar. Apêndices se estendendo para envolver o submersível em um casulo de sombras, seus toques enviando choques frios através da estrutura. Não machuca, ainda não. Sugere proximidade, uma intimidade forçada que faz o ar dentro da cápsula ficar sufocante. O explorador desliga as luzes por um instante, mergulhando tudo em breu total, mas o brilho interno da entidade persiste, iluminando o painel em tons fantasmagóricos. Tente filmar de novo. A tela pisca. Frames capturando silhuetas que se multiplicam, formas que se separam e reúnem, como um enxame consciente ou uma mente coletiva que desperta. Estática irrompe, pixels formando círculos concêntricos que giram como um vórtice, sugando a imagem para o nada. A tensão se enrola, um nó que aperta o peito. Correntes frias aumentam, carregando o cheiro metálico de minerais profundos, enquanto fontes hidrotermais distantes borbulham em fumaça sulfúrica, iluminando o horizonte da câmara com glows avermelhados. Oásis de vida extrema, onde tubos vermelhos se erguem como chaminés vivas, expelindo vida em jatos quentes. Beleza no abismo. Esses vermes e bactérias florescem no veneno, um ciclo de morte e renascimento que o pulso parece reger. Mas o humano é o intruso, suas luzes um farol para o que caça no escuro. Desaparecimentos se acumulam em lendas sussurradas. Mergulhadores que relatam vozes no pulso, ecos de almas presas antes de seus sinais se apagarem para sempre. O submersível paira no centro da câmara. O pulso agora, um trovejar que sincroniza com o pulsar das veias no pescoço do explorador. Um laço que o prende. A entidade circunda, apêndices dançando em padrões que hipnotizam, convidando a descida final para o núcleo.
Luzes piscam em vão, sensores falhando um a um, como se o mar os devorasse de dentro para fora. Silêncio cai, denso e carregado, quebrado apenas pelo eco distante do que resiste. O oceano não entrega segredos. Ele os guarda paciente, esperando o momento em que a curiosidade humana se torne rendição. Desça mais. A escuridão sussurra sim, com um pulso que promete o fim de todas as perguntas. A descida final se inicia como um sussurro inescapável, o submersível sendo engolido pela câmara como uma presa deslizando para a garganta de um leviatã adormecido. A profundidade avança para além dos 1.500 metros, um abismo onde o tempo se estica em fios invisíveis, e o painel registra números que parecem mentiras frias, ecos de um mundo que já não existe acima. O casco não range mais. Ele sussurra, uma queixa baixa que se funde ao pulso, como se o metal se rendesse à pressão que esmaga tudo ao redor. Sinta o vazio se fechar, uma escuridão que não é mera ausência de luz, mas uma presença tangível, um tecido vivo que roça a estrutura com toques gelados, testando, convidando a ir mais fundo. O pulso domina agora, um batimento que reverbera através da água, como o coração de uma montanha submersa, acelerando em ondas que fazem o ar dentro da cápsula vibrar. Ele não é constante, varia como uma respiração profunda que inspira o silêncio e expira a dúvida. O explorador, preso em sua bolha de aço, sente o ritmo se infiltrar em seu próprio corpo. Um eco que pulsa nas têmporas, sincronizando o sangue com o mar. Uma união forçada que borra as linhas entre homem e abismo. Seus dedos pairam sobre os controles, hesitantes, enquanto o suor traça caminhos frios pela pele, misturando-se ao orvalho que escorre das paredes como veias expostas. Ele é o observador frágil, um ponto de luz piscante em um oceano que devora intrusos sem piedade. Beleza irrompe no caos, um contraste que cega como um flash no escuro. A câmara se revela em camadas. Do centro, fontes hidrotermais acendem em colunas de vapor mineral, expelindo nuvens que brilham em tons avermelhados como sangue iluminado por brasas internas. Ao redor delas, vida extrema floresce. Tubos vermelhos se erguem do lodo como flores carnívoras, suas extremidades se abrindo para sugar o calor venenoso, enquanto enxames de bactérias luminescentes dançam em halos etéreos, tecendo padrões que parecem mapas de um reino esquecido. É um jardim infernal, onde o brilho quente corta o frio eterno, atraindo criaturas que emergem das sombras. Caranguejos blindados que se movem em legiões ritmadas, suas pinças clicando em uníssono com o pulso, como sentinelas despertas por um chamado ancestral. Hipnótico. Um espetáculo de luz e movimento que convida o olhar a se demorar, a esquecer o peso que esmaga. Mas a ameaça se entrelaça, sutil como uma sombra se estendendo. Esses brilhos não aquecem, eles mascaram o frio que paralisa. Atrás de uma coluna de vapor, o vulto se materializa novamente, não como forma única, mas como uma teia viva que se espalha pela câmara. Apêndices que se ramificam das paredes, pulsando com veias bioluminescentes que imitam as fontes, confundindo predador e presa em uma ilusão mortal. Eles se movem devagar, estendendo-se como raízes famintas, roçando o lodo em ondas suaves que levantam sedimentos finos, poeira de eras extintas que nubla a visão. O pulso emana dali, do núcleo dessa rede, um som que agora carrega texturas. Cliques baixos, como ossos se rearranjando, sussurros que ecoam em frequências que arrepiam a espinha. Não ataca, observa. Seus contornos ondulam, sugerindo olhos múltiplos que captam as luzes do submersível, refletindo-as em pontos frios, avaliadores. Tente registrar. As câmeras ativam com um bip fraco, feixes cortando o vapor em fatias tremulantes, captando por um segundo a essência. Uma massa central, escura e fluida,
cercada por membros que se contraem e expandem como pulmões vivos, expelindo bolhas que sobem em espirais lentas, carregando segredos para a superfície distante. A imagem treme. Pixels se dissolvem em estática, não aleatória, mas organizada. Padrões que formam rostos fugidios, bocas sugeridas no ruído, como se o mar reescrevesse a gravação em tempo real, apagando o que não quer ser visto. O áudio capta o pulso puro, mas ao reproduzir, ele se distorce. O ritmo se acelera em loops hipnóticos, incorporando o zumbido dos motores, o bip do coração do explorador, transformando-os em uma sinfonia sombria que ecoa nos alto-falantes como um riso abafado, ancestral. O oceano responde à presença humana com indiferença cruel. Acima, os ruídos invadem. Sonares de navios distantes perfuram a profundidade como lanças sonoras, colidindo com o pulso e criando interferências que fazem os instrumentos do submersível piscarem em caos. Detritos descem em cascata, fragmentos de plástico endurecido pelo tempo, redes fantasmas que se enredam nas raízes da teia, sufocando o brilho das veias com uma mortalha tóxica. Somos os profanadores. Nossas luzes artificiais ferindo o escuro natural, nossos ecos perturbando o equilíbrio que o mar guarda há milênios. O explorador sente isso no peito, uma culpa sutil, misturada ao terror, enquanto correntes frias aumentam, empurrando o veículo para o centro da câmara, onde a rede espera paciente, seus apêndices se abrindo como uma flor noturna. Mais fundo. A câmara desce em um poço central, uma garganta que o sonar mal delineia. Ecos que se perdem em dobras impossíveis, como se o espaço se curvasse para esconder seu segredo. A 1.600 metros, o pulso troveja, um rugido que vibra nos dentes, sugerindo não uma entidade isolada, mas algo vasto, conectado a veias que correm pelo leito marinho inteiro, um sistema nervoso do abismo. O vulto se expande, preenchendo o quadro da visão. Contornos que se fundem à rocha, pulsando com luz interna que ilumina cavidades, bocas, olhos que piscam em resposta às luzes humanas. Beleza no horror. O brilho revela texturas delicadas, membranas que tremulam como asas submersas, atraindo plâncton em nuvens luminosas que circundam o submersível como um véu sedutor. Mas o toque vem. Um apêndice roça o casco, leve como uma carícia, enviando um frio que infiltra as juntas, testando selos, sussurrando fraqueza. Desaparecimentos ecoam nessa profundidade, não como lendas, mas como verdades veladas. Expedições antigas relataram o mesmo. Submersíveis que mergulham e transmitem o pulso como último sinal. Seus cascos encontrados vazios, como cascas descartadas. Um piloto, resgatado à beira da loucura, descreveu uma rede que pensa, que absorve mentes curiosas, reescrevendo-as em seus padrões. Imagens apagadas, frames em branco salpicados de artefatos que formam silhuetas vigilantes. O que resiste não é capturado, ele devora o registro, deixando apenas o eco para atormentar os que voltam. A tensão se acumula, um nó que aperta o ar. O explorador desliga os motores por um instante, deixando o submersível flutuar no vazio, mas o pulso o guia, correntes o arrastam para o poço como dedos invisíveis. Luzes piscam fracamente, sensores falhando em cascata, enquanto a teia se fecha ao redor, apêndices dançando em ritmos que hipnotizam, prometendo revelação. Silêncio cai, quebrado apenas pelo batimento compartilhado, homem e mar, unificados no escuro. O oceano guarda o mistério no núcleo, um segredo que pulsa, esperando o momento de engolir o que resta da curiosidade humana. Desça ao fim, a escuridão responde com um sussurro que ecoa nos ossos, um convite final para o que não pode ser desvendado. A descida ao poço central consome tudo, um vórtice que arrasta o submersível para o ventre do abismo,
onde a profundidade se perde em números irrelevantes, além dos 2.000 metros, um limiar que o oceano guarda como um segredo enterrado. O painel pisca fracamente, dígitos dançando em vermelho antes de se apagarem, como se o mar os engolisse um a um, deixando apenas o zumbido residual dos sistemas agonizantes. Sinta o peso agora, não como força abstrata, mas como uma presença física que comprime o casco até que ele vibre em harmonia com o pulso, um lamento metálico que se funde ao ritmo do vazio. Correntes frias se intensificam, roçando a estrutura como línguas geladas, guiando o veículo para o núcleo sem misericórdia, enquanto o ar dentro da cápsula fica espesso, carregado de umidade que pesa nos pulmões como névoa sufocante. O pulso reina absoluto, um trovejar que ecoa nas paredes da fenda, vibrando a água em ondas que fazem o corpo do explorador tremer, como se o mar estendesse tentáculos invisíveis para tocá-lo através do metal. Ele não é mero som, é uma força viva, irregular e insistente, que acelera em picos que sincronizam com o batimento acelerado no peito do homem, borrando os limites entre observador e observado. Imagine-o ali, solitário em sua esfera frágil, os olhos fixos na escuridão além do visor embaçado, o suor traçando rios frios pela nuca, enquanto ajusta controles que respondem devagar, como se relutassem em obedecer. Suas luzes artificiais piscam em vão, feixes trêmulos que cortam o breu por instantes fugidios, revelando paredes do poço cravejadas de cristais negros que absorvem a luz em vez de refleti-la, sugando-a para um glow interno, fraco e maligno. Beleza surge no horror, um contraste que fere como um espinho no escuro. Do fundo do poço, uma pulsação luminosa irrompe, não das fontes distantes, mas de veias que correm pela rocha como artérias expostas, emitindo um brilho violeta profundo que se espalha em padrões ramificados, iluminando o lodo em tons fantasmagóricos. Partículas flutuantes se aglomeram ao redor, criando um véu etéreo que dança no vapor mineral, como almas perdidas em um ritual submerso. Criaturas extremas emergem desse halo, vermes translúcidos que se estendem das fendas como flores noturnas, suas extremidades pulsando em uníssono com o som, sugando o calor venenoso em movimentos hipnóticos. É um santuário profano, onde o brilho quente corta o frio eterno, atraindo o olhar para se demorar, para se perder na ilusão de paz em meio ao caos. Mas a ameaça se revela, entrelaçando-se como raízes famintas. Esses veios não nutrem, eles enganam, mascarando o vazio que espera além. O vulto, a rede, a entidade se materializa no centro do poço, uma forma colossal que preenche o espaço inteiro. Seus apêndices se estendendo das paredes como uma teia viva, pulsando com luz interna que imita as veias da rocha, confundindo o que é pedra e o que é carne. Contornos ondulam, sugerindo massa fluida que se adapta ao intruso, esticando-se em garras curvas que roçam o lodo em ondas suaves, levantando sedimentos que nublam a visão como um sudário. Não ataca de imediato. Circunda. Seus toques leves no casco enviam vibrações frias que infiltram as juntas, testando fraquezas, sussurrando promessas de colapso. O pulso emana dali, do núcleo escuro dessa teia, carregado agora de texturas, cliques secos como ossos se partindo, sussurros que vibram em frequências que arrepiam a alma, como uma linguagem antiga que o mar reserva para os ousados. Tente registrar uma última vez. As câmeras, já falhando, ativam com um estalo fraco. Luzes varrendo o poço em arcos desesperados, captando fragmentos. A teia se contraindo em ritmos que sugerem consciência, membranas que tremulam como olhos piscando, bocas implícitas que se abrem no lodo para exalar bolhas carregadas de segredos. Por um instante, a imagem se forma, clara,
aterrorizante, revelando conexões que se ramificam para além do poço, como nervos de um organismo planetário, pulsando em harmonia com o coração do abismo. Mas então, o inevitável. A tela se dissolve em estática voraz. Pixels se rearranjando em padrões intencionais. Rostos multiplicados no ruído. Silhuetas que se multiplicam como um exército despertando. Círculos concêntricos que giram como um vórtice, sugando a realidade para o nada. O áudio capta o pulso em sua essência crua, mas ao ecoar nos alto-falantes, ele se transforma. Incorpora o bip do monitor vital do explorador, o zumbido dos motores moribundos, tecendo-os em uma melodia distorcida que ressoa como um coro de vozes presas, rindo baixinho da tentativa humana de capturar o incapturável. A presença humana se desfaz nessa profundidade, reduzida a um eco frágil em um mar de indiferença. Acima, os ruídos da superfície filtram como fantasmas distantes, roncos de propulsores que perfuram a água em pulsos invasores, colidindo com o batimento do abismo e criando dissonâncias que fazem os instrumentos restantes piscarem em loucura. Detritos humanos caem em espirais eternas. Plásticos endurecidos que se acumulam no lodo como tumbas artificiais, envenenando as veias luminosas com toxinas que apagam o brilho aos poucos, alterando o equilíbrio que o oceano manteve por eons. Somos meros intrusos. Nossas luzes, um insulto ao escuro sagrado. Nossos ecos, uma profanação que desperta o que dormia. O explorador sente a rendição se aproximar. Seu coração, agora escravo do pulso, bate em uníssono com a teia, uma fusão que borra à vontade, enquanto correntes o empurram para o núcleo, apêndices se fechando ao redor como um abraço inevitável. O mistério se consuma no silêncio que segue, uma recusa final que apaga toda tentativa de registro. Relatos de expedições idênticas sussurram o mesmo destino, submersíveis que mergulham ao poço e emergem vazios. Cascos intactos, mas interiores reescritos, painéis gravados com padrões do pulso que nenhum engenheiro decifra. Um sobrevivente, anos atrás, emergiu com os olhos vazios, murmurando sobre uma mente que absorve, que devora a curiosidade e a regurgita como dúvida eterna. Imagens, perdidas em loops de estática que formam visões persistentes. Olhos que seguem o espectador, bocas que sussurram no ruído. Não é acidente, é defesa. O oceano resiste, apagando traços com uma paciência que transcende o tempo, deixando apenas ecos para atormentar os que ousam sonhar com suas profundezas. A teia se fecha completamente agora, apêndices envolvendo o submersível em um casulo de sombras pulsantes. Toques que enviam choques frios através do metal, infiltrando o ar como um veneno sutil. O explorador desliga tudo, mergulhando na breu total, mas o brilho interno persiste, iluminando o visor em tons que hipnotizam, convidando a rendição. Sensores calam um a um, o pulso preenchendo o vazio com seu ritmo onipotente, um laço que une o homem ao mar em um abraço sombrio. Beleza final no terror. O núcleo brilha uma última vez, veias se acendendo em uma explosão etérea que revela o todo, uma entidade vasta, eterna, guardiã de verdades que o mundo acima não merece conhecer. Silêncio cai, denso como o lodo eterno. O submersível paira imóvel, absorvido pelo pulso que não cessa, um batimento que ecoa para sempre nas profundezas. O oceano guarda seus segredos no escuro, paciente, esperando que a curiosidade humana se quebre contra suas ondas invisíveis. E no fim, o que resiste não é visto, ele te vê, e isso basta para devorar a luz que resta.